Velho, eu já fumei 45 becks, eu e minha avó. Vó, quando a gente tá com uma ferida que tá ardendo, o que é que a gente faz? É só ficar nojento. Olha só, velho. O cara que colocou o nome desse objeto, ele é um gênio. Porque ele tava com a ferida, botou no vento e disse: ventilador. Caraca, velho. Essa lombra é muito massa.